Bendiz a minha alma, o Senhor, e todo o meu ser bendiga o seu nome santo. Cantarei ao Senhor por tudo o que Ele fez por mim. Cantarei ao Senhor por tudo o que Ele fez por mim. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. A graça e a paz de Deus, nosso Pai, e de Jesus Cristo, nosso Senhor, estejam convosco. Irmãos, para dignamente celebrarmos os santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso. E a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Deus eterno e todo-poderoso, cuja providência não se engana em seus decretos, humildemente vos suplicamos, afastai de nós todos os males e concedei-nos todos os bens. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro de Tobias. Naqueles dias, Ana, mulher de Tobit, estava sentada, percorrendo com a vista o caminho por onde seu filho Tobias devia voltar. Quando verificou que ele estava a chegar, disse a Tobit: o teu filho está a chegar com o homem que o acompanhou. O anjo Rafael tinha dito a Tobias: antes de que ele se aproximasse do pai, estou certo de que se abrirão os olhos de teu pai. Unta-lhe os olhos com o fel do peixe. O remédio fará que as manchas se reduzam e desapareçam dos seus olhos. Teu pai vai recuperar a vista e verá a luz. Ana correu lançar-se ao pescoço de seu filho e disse-lhe: já te vejo, meu filho, agora posso morrer. E começou a chorar. Tobit levantou-se e, embora tropeçando, conseguiu sair pela porta do pátio. Tobias
foi ao seu encontro com o fel de peixe na mão, soprou-lhe nos olhos e segurou-o e disse-lhe: "Coragem, pai!" Depois aplicou-lhe o remédio e com ambas as mãos tirou-lhe uma espécie de pele do canto dos olhos. Então Tobite lançou-se-lhe ao pescoço e chorou, dizendo: "Já te vejo, meu filho, luz dos meus olhos." E exclamou: "Bendito seja Deus, bendito seja o seu santo nome, bendito sejam os seus santos anjos por todos os séculos, porque Deus tinha-me ferido, mas compadeceu-se de mim, e agora vejo meu filho Tobias." Palavra do Senhor. Graças a Thank you.
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus ensinava no templo, dizendo: Como podem os escribas dizer que o Messias é filho de Davi? O próprio Davi afirmou, sob a ação do Espírito Santo: Diz o Senhor ao meu Senhor, senta-te à minha direita, até que eu faça dos teus inimigos escabelo dos meus pés. O próprio Davi lhe chama, Senhor, como pode ser seu filho? E a numerosa multidão escutava com prazer o que Jesus dizia. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Irmãos e irmãs, saúdos a todos, vós que estáis aqui na capelinha onde Nossa Senhora apareceu, e vós que estáis unidos a nós através da internet. Nós estamos neste local bendito, onde Nossa Senhora nos quer falar. Nós não vimos aqui só para a ver, nem vimos aqui só para a fotografar, nem só para a visitar. Vimos também aqui para a ouvir, para aprendermos com ela aquilo que ela nos quer dizer. Dizia-nos o Evangelho que uma numerosa multidão escutava com prazer o que Jesus dizia. Também as multidões que vêm a Fátima e nós hoje aqui devemos escutar o que Nossa Senhora nos diz, aquilo que ela tem para nos ensinar. Quem vem a Fátima vem para ouvir o que Nossa Senhora quer dizer. A Mãe de Jesus fala-nos neste local. A Mãe de Jesus tem sempre algo para nos dizer. Devemos nós estar preparados e ter o coração aberto para ouvir bem o que ela quer dizer, o que ela nos quer ensinar. E da sua vida, da vida da Mãe do Senhor, aprendemos aquilo que de que nos falava a primeira leitura, que é o louvor a Deus, bem dizer a Deus, agradecer a Deus, dizer a Deus, bendito sejas, Senhor, bendito seja Deus. Nós temos alguma dificuldade em bem dizer a Deus. Temos uma maior facilidade em pedir, e fazemos bem em pedir, e fazemos bem em dizer ao Senhor que se lembre das nossas intenções. Mas não devemos esquecer-nos que também lhe devemos agradecer. Bem dizê-lo, sermos gratos, sermos agradecidos por tantas maravilhas que Ele faz e por tantas maravilhas que Ele faz em nós. Nós estamos numa altura difícil da vida do mundo e das nossas vidas, mas não devemos perder o nosso gosto e a nossa obrigação cristã de louvar o Senhor. Bendito seja Deus. Como disse, esta família que foi abençoada por Deus, esta família que nos falava à primeira leitura, que teve tantas feridas, que teve tantas peripécias na sua vida, mas que nunca se afastou de Deus. E depois, é para nós hoje também este exemplo de louvor. Louvar a Deus.
nós somos muito ingratos uns com os outros. Mas não sejamos ingratos para com Deus. Não tenhamos medo de perder tempo que não perdemos em dizer ao Senhor: Senhor, eu te louvo, bendito sejas. Não sejamos ingratos com Deus nosso Senhor. Sejamos generosos com Ele e abramos o nosso coração ao louvor que Ele merece. Aprendamos com a Santa Mãe isso mesmo. Ela, que depois da grande bênção que recebeu, disse: a minha alma louva o Senhor. A minha alma glorifica o Senhor. A minha alma diz que Deus é grande, que Deus é bom, que Deus é maravilhoso. Digamos nós também com ela e aprendamos com ela a louvarmos a Deus sem cessar. Amém. Irmãs e irmãos, Jesus no Evangelho interpela a multidão, dando a entender que Ele é o Messias, o Filho de Deus. Oremos ao Pai dizendo: Senhor, abri os nossos olhos à verdade. Senhor, abri os nossos olhos à verdade. Para que a Igreja, impulsionada pelo Espírito, sabe interpretar à luz da ressurreição a lei e os profetas e os salmos, oremos, irmãos. Senhor, abri os nossos olhos à verdade. Para que os responsáveis da vida pública das nações digam sempre a verdade aos cidadãos e não cedam à tentação da mentira, oremos, irmãos. Senhor, abri os nossos olhos à verdade. Para que os homens e as mulheres que recebem graças saibam reconhecê-las e agradecê-las ao Senhor, como fez Tobite ao ver-se curado da cegueira, oremos, irmãos. Senhor, abri os nossos olhos à verdade. Para que os cegos, os pobres, os mais idosos e as famílias que passam por grandes provações recebam de Deus a graça da paz e da confiança, oremos, irmãos. Senhor, abri os nossos olhos à verdade. Para que a nossa Assembleia celebrante escute sempre com prazer o que Jesus lhe diz e cresça no amor à Eucaristia, oremos, irmãos. Senhor, abri os nossos olhos à verdade. Para que o Senhor ponha fim à pandemia que nos atinge e por todos os nossos irmãos que no nosso país e pelo mundo fora sofrem as suas consequências, pelos doentes e os que deles cuidam e pelas famílias em dificuldades, para que a Mãe do Senhor os ajude e conforte, como fez com os santos pastorinhos, oremos, irmãos. Senhor, abri os nossos olhos à verdade. Senhor nosso Deus, revelai-nos todo o mistério do vosso Filho e atraí-nos totalmente para vós, por Cristo nosso Senhor. Thank you.
Orai, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Confiando na vossa bondade, Senhor, trazemos ao altar os nossos dons, para que estes mistérios que celebramos nos purifiquem de todo o pecado. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação dar-vos graças, sempre e em toda a parte. Vós não precisais dos nossos louvores, e poder glorificar-vos é dom da vossa bondade, porque os nossos hinos de bênção, nada aumentando à vossa infinita grandeza, alcançam-nos a graça da salvação. Por Cristo nosso Senhor. Por Ele, com todos os coros dos anjos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu-o e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comai, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebai, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus.
Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças por nos admitistes à vossa presença, para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo Antônio e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores. Por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Num só coração e numa só alma, ousamos dizer como o Senhor nos ensinou: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: Deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo de Cristo. Na deslocação para comungar, todos devem guardar a distância de segurança. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão.
Thank you.
Guiai, Senhor, com o vosso Espírito, aqueles que alimentais com o corpo e o sangue do vosso Filho, de modo que, dando testemunho de vós, não só com palavras, mas em obras e verdade, mereçamos entrar no reino dos céus. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tendes convosco. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Um feliz regresso às vossas casas. Um dia muito abençoado para todos, também para os nossos irmãos que rezaram connosco através da internet. Louvemos o Senhor, sejamos generosos no nosso louvor. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe.